E aí, gente, queria falar um pouquinho para vocês da importância que é ter o aplicativo do Lelisson. Eu sempre falo que o trabalho dele é de excelência e eu praticamente sinto que eu tenho um personal de bolso, porque tudo tá ali no, direto na minha mão, prático, fácil. E essa motivação é importante para a gente ter diariamente. Eu treino todos os dias. A assessoria do Lelisson tem sido assim fundamental para eu obter resultados e conquistar os meus objetivos com mais rapidez, agilidade, segurança. Então eu super recomendo os serviços dele de consultoria, beleza? Agora eu vou treinar.